Como DJ, você é um bom diretor de cultura. Agora pra caralho, seu talento. Deixa eu ver se eu posso. Deixa eu ver. Vai leve com essa mão, pelo amor de Deus, hein, cara. Deixa eu colocar a base. Todo funcional de uma lua, em Buda Jai. Aqui mais na frente aí, tá rolando exposição de grafite, subterra, a minha C3, tá bom na terra. Mais aqui à frente, depois um pouquinho, mostrando um pouco que é a dança de rua, top, lock. E aqui logo mais vai estar rolando oficina de MC. Falar o que é o MC, o que o rap propaga, a ideia que o rap passa, é isso aí. Logo mais aí, ó. Se quiser saber um pouco mais sobre o rap, sobre o que é o elemento MC, é só chegar. Logo mais aí também, DJ Bucano. Mostrando um pouco.